está no ar, Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Alô, Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Meu Rio. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Venham. Gente Carioca. Nós assistimos Gente Carioca. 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 Gente Carioca, mas assisto mesmo, com muito prazer, com Fernando Resch e com a minha querida amiga Cida Moraes. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Valeu? Eu sou Rodrigo Maia e assisto Gente Carioca. Gente Carioca. Esse é meu bem. Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente. Gente Carioca já entrando nesse lindo visual do nosso Rio de Janeiro, a Praia de Copacabana. É um cartão postal. Mas vamos começar já com ela que era de Niterói, mas é Rio de Janeiro também. Por que não? É Estado do Rio, nossa estrela maior que nos deixou. E teve um espetáculo em sua homenagem, Um Ano Sem Rogéria. Diretamente do Teatro Rival, Cida Moraes. Esse é meu bem. E Cida Moraes hoje invade aqui o Teatro Rival, numa homenagem, Um Ano Sem Rogéria. Uma homenagem de muitos artistas que realmente vocês vão se emocionar. Rogéria não foi, ela está lá em cima, uma estrela brilhando no ar, no céu. Enfim, ela é luz, ela é cor, ela é esplendor, ela é brilho, gente. Vamos que vamos, porque essa matéria está linda. Foi feita pra você, ó. Enquanto eu maquiava defendendo meu emprego, eu perguntei uma noite pra Fernanda Montenegro: como é estar no palco? E a diva me respondeu: estar no palco, minha querida, no cinema, na TV, é viver uma outra vida, ser outra além de você. E hoje, Cida Moraes confere aqui, ó, uma homenagem muito especial a uma pessoa que já foi, mas continua brilhando. Rogéria, nossa querida Rogéria, vem comigo que a gente vai invadir todos os camarins. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Bora, Karina, o que vai acontecer hoje? Bom, Cida. Hoje vai acontecer uma homenagem muito bonita à Rogéria. Estamos muito felizes, todos os artistas aqui, de participar. E um ano sem Rogéria, né? E vamos cantar canções inesquecíveis, vai ser muito especial. Segurar para não, né, chorar. Que estão todos aqui para uma casa muito bonita. No amor, bobagem, pois amor assim só agora é vida sem razão. Tentando orar, eu só rezei você. Ela não se foi, ela só mudou o plano dela, eu acho. É verdade, ela tá sempre aí com a gente. Tá nesse brilho, nesse glamour, nesse momento. Verdade, você também está linda hoje para brilhantar a noite. E Gente Carioca hoje invade. Achei que você era aqui, ótimo. Esse momento aqui, a gente acabou de invadir, olha, Fernando Resch, que tá aqui numa homenagem lindíssima com a camisa da Rogéria, né? E vai abrilhantar e vai apresentar essa homenagem que, infelizmente, Rogéria não está mais presente com o corpo presente, mas a alma de purpurina, a alegria dela está no ar. Conta pra gente. Olha, é importante que hoje só tem amigos da Rogéria e pessoas que trabalharam com a Rogéria. Então eu trabalhei 5, 6 anos na Porta do Scala, na época dos grandes carnavais, da transmissão. Era uma colega que passava a bola legal com a gente. Trabalhei também com ela no lançamento do livro da Berta Loran, né? No teatro Oi Casagrande. E sempre encontrando Rogéria em vários lugares. Rogéria era muito companheira. Rogéria passava a bola para você fazer o gol. Isso é muito importante no nosso meio artístico. Roberto, eu sempre fiquei no camarim com a Rogéria. Vi Rogéria de calcinha e sutiã, olha que maravilha. Uma grande amiga, não estava nem aí. Era uma colega que entendia de futebol, gente. Sabia todos os times de futebol. Rogéria está hoje com a gente. Se Deus quiser, vai ser um grande espetáculo. Já é. Cida Moraes hoje invade aqui o momento, cantores. Rogéria ia estar pulando, porque Rogéria é brilho, é alegria, é esplendor. Vamos começar aqui com Paula. Paula! E aí, tudo bem?
Estamos nos bastidores, aquelas estão se aprontando. Diz uma palavra que defina Rogério. Insubstituível. Totalmente insubstituível. Estou muito emocionada. Hoje eu passei um dia assim, com as carnes todas me tremendo, porque eu falei, gente, eu vou lá para reverenciar essa diva dos palcos, do show business, né? Então, para mim, é um orgulho muito grande. O elenco está maravilhoso, o camarim, todo mundo aqui está em êxtase, porque aonde a Rogério estiver, ela sabe o carinho que todos nós temos por ela. Felicidades a todas as Rogérias e a você, Rogéria. Nós estamos aqui por você. Beth Guiller, vamos que vamos. Como vai, Cida? Prazer sempre te ver. Hoje a gente está aqui nesse momento. Como é que é a emoção hoje de fazer essa festa para a Rogéria? Maravilhosa, é uma emoção, não cabe no peito, de tanta alegria, tanto talentos, numa só saudade, esse encontro de grandes artistas, uma saudade só, lembrando essa grande artista que o país gerou. Insubstituível, humilde, alegre, talentosa, eu só queria capaz de dar tantos elogios à Rogéria, porque ela é merecedora disso. Maravilhosa mesmo. Com a pureza da resposta das crianças, é a vida, é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Selma, é um esplendor, uma alegria azul claro para trazer esperança, a energia. Selma, o que que hoje está fazendo essa homenagem para Rogéria, você? É, novamente a vida, porque a Rogéria não morreu, né? A Rogéria permanece conosco e é muito gratificante a gente poder entrar no palco e cantar, e cantar, e cantar. A beleza de ser feliz é o que eu vou fazer hoje nesse palco, em homenagem a essa maravilhosa atriz, cantora, tudo que essa mulher foi, continua sendo na mente do povo brasileiro, dos artistas todos que vieram aqui para homenageá-la. Quando eu digo que Rogéria tem um pedacinho de cada mulher, né? A gente, mulher, tem cada pedacinho da gente, tem um pouquinho da Rogéria. Com certeza, com certeza. E a Rogéria é insubstituível, é a única, né? E eu que conheci Rogéria ainda na TV Rio como maquiadora, né? Ela me maquiou porque eu fui fazer um programa, né? E realmente a Rogéria é a única. Eu acho que não vai ter outra nunca que substitua a Rogéria. É a única. O que é Rogéria para você? Cida, é a primeira vez que eu tive um contato com a arte da Rogéria, foi num musical que ela fez de músicas francesas. E você sabe que nós somos grandes fãs da música francesa, né, Cida? Você também, Daniel também. E eu vi ela cantando uma música, todas as músicas ela cantou brilhantemente, mas ela cantou aquela Non, rien de rien, je ne regrette rien. Não, nada de nada, eu não me arrependo de nada. Se eu tive outros amores, eu já esqueci, porque agora só me importa você. E eu já tinha... Repiói! E eu já tinha ouvido a Piaf cantando, já tinha ouvido todas as divas francesas cantando. E foi a Rogéria que conseguiu transmitir a intensidade da poesia daquela música. Então, além de tudo que é óbvio, né? A beleza dela, o charme dela, a humanidade dela, né? Tudo isso que é óbvio, tem o fraseado dela como cantora e como atriz, que é saber dar a intenção daquela palavra, né? Porque se aquilo não for bem falado, bem intencionado, aquela intenção se perde da poesia. Então ela era uma grande declamadora dentro do canto dela. Então eu sou muito, muito, muito fã dela. Um beijo para você, Rogéria. Deus te abençoe infinitamente. E agora com vocês, a maravilhosa Vitória Virtus. Vitória Virtus está aqui hoje também. Aliás, está um...
Eu acho que está uma constelação, Rogéria. Você conseguiu reunir a nata, assim, as vozes mais bonitas que ia para te homenagear hoje. Vitória. Você faz a gente chorar. Eu estou emocionada, né? Que eu, graças ao meu padrinho Luiz Carlos Lourenço, eu estou aqui hoje com essas grandes estrelas, né? Que estão aqui todos. Estou muito honrada e muito feliz para cantar para essa eterna estrela que é a Rogéria. Muito obrigada. A Rogéria foi para nós um ícone, né? E eu fiz um poema para ela, que foi feito em 5 minutos, e eu só vou ler o último estrofe do poema, que diz assim: Rogéria, Rogéria, Rogéria. Assim homenageio nesta hora, neste palco do rival, onde tanto brilhou, os artistas, unidos pela saudade, abraçam-te agora, Rogéria. Senhoras e senhores, com muita dignidade, Ellen de Lima. Ellen de Lima, essa cantora maravilhosa que sempre abrilhantou com a sua voz. Conta pra gente como é que hoje fazer a homenagem pra Rogéria. Olha, é meio assim, é emocionante, muito emocionante, mas preferimos estar fazendo homenagem com ela presente pelo aniversário, ou por um feito maravilhoso, porque era uma pessoa de muito talento, então tinha que ser festejada sempre. Mas nós não vamos esquecer você, Rogéria. Está no nosso coração, a sua presença é indelével, com a sua forma de ser, e seu carinho pelas pessoas, o respeito. Olha, você é o máximo. No céu, você está olhando, está vendo que nós estamos com alegria, com muita satisfação de poder celebrar a vida de quem foi muito importante. Beijos. Seus costumes, seus encantos, seu valor. A gente carioca invade aqui o camarim dessas divas, dessas mulheres que trabalharam muito com a Rogéria. Gente carioca invade aqui essas divas, essas mulheres. Que cabelão arrasando hoje aqui no Teatro Rival, ao lado dessas grandes estrelas aqui maravilhosas. É uma homenagem à nossa diva Rogéria, né? Nós estamos aqui para a construção do mausoléu, que eu acho isso justíssimo, maravilhoso. Espero que faça até com todas, porque cuidar em vida é muito bom. Mas mesmo quando a pessoa parte, fica aquela memória bonita, aquela imagem linda. E nós pertencemos a esse grupo da Rogéria e o Camille K. Fizemos Divinas Divas, conheci Rogéria com 16 anos de idade. Agora estou com 20. Rogéria, você vê que até que você mexe com a gente. A Rogéria está lá sabendo de tudo, que nós estamos aqui brincando, porque ela quer alegria. Ela não gostava de tristeza. Ela sempre falava: Jane, no meu enterro canta Lavinha Rose. Eu não cantei. Deixaram, eu também não... Ah, cantei Lavinha Rose com a Valéria. Foi um pedido dela. Aí eu fiz, foi muito bonito. E nós estamos aqui para isso, né? Passar alegria. Apresento a vocês a grande cantora, Tetê Cavalcante. Fala, Tetê. Fica aqui. Enorme, o prazer é enorme, né? Tá com todo esse elenco maravilhoso. Jane de Castro, Camille, todos que estão aí. Tudo cantando para a nossa querida Rogéria, né? Com certeza. Eu quero saber. Ela está super feliz de ver esse povo todo reunido. Marisa Alfaia, vamos fazer uma energia aqui boa. Aqui no mesmo, na mesma vibe, né? Foi um convite maravilhoso que o Luiz Carlos me fez agora na sexta-feira. Ele foi lá no meu show. E aí a gente, nossa, quando eu vi o elenco todo, e principalmente, independente de qualquer coisa, a Rogéria foi uma pessoa assim, muito, assim, crucial num certo momento da minha vida, que foi, nem foi há muito tempo atrás, mas ela ia participar do meu clipe, né? O Guerreira Brasileira, e ela era uma expressão disso. Eu até tinha chamado a Jane também, mas acabou que.
Pois é, eu chamei porque a Rogéria adoeceu, né? E foi exatamente naquela semana e a gente ficou torcendo para que ela quase voltou, né? Mas ela, na verdade, tinha que ir, de repente, foi chamada para ir, enfim. Tá bem, ela tá bem. Fazer o que ela fazia aqui, ela está fazendo. Ela não foi, meu amor. Ela está lá brilhando no meio das estrelas. Se você olhar para o céu e ver uma estrela cor de rosa, ela se chama Rogéria. De uma performance que a Rogéria gostava muito desse número e saía do camarim para assisti-la pela coxinha, desde o Teatro Alasca dos Leopardos. E aqui no Rival a mesma coisa. Senhoras e senhores, a internacional Camille K. Camille, tá. E você? Define a Rogéria, já que você conhece tantos anos, como é que você definiria a Rogéria? Rogéria era uma alegria eterna, ela nunca tinha mau humor, ela estava sempre de bom humor, como ela dizia. Rogéria não teve depressão, não teve no regime militar, não teve nada. Rogéria sempre é feliz e muito alegre. Essa homenagem ela merece muito, ela está brilhando muito lá no céu. Rogéria, beijos. Terezinha Maio, essa mulher maravilhosa. Define a Rogéria em duas palavras. Rogéria foi uma pessoa tão extraordinária que eu conheci antes de ser Rogéria. Ele era maquiador da TV Rio. E sempre foi uma pessoa tão linda, uma pessoa tão verdadeira, né? E fez um sucesso extraordinário, extremamente merecido. Então eu estou aqui realmente para matar as saudades, junto com todos, dessa figura fantástica que foi a Rogéria. Ai, sempre muita saudade, né? Eu estava muito apegada com a Rogéria porque a gente fez um musical juntos e foi genial, foi um dos melhores momentos da minha vida e a gente ficou muito amiga. Mas ela está sempre na mente e no coração, ela é eterna. Take you a cup of vodka and tonic to set you on your feet again. Maybe you get a replacement. There's plenty like me to be found. Mom grows, oh, and got a penny. It's a gift for tidbits like you on the ground. Espanhol, a internacionalíssima Eliana Pichman. Unforgettable, that's what you are. Eliana Pichman, essa voz estonteante, essa mulher que realmente dispensa comentários, né? Hoje a gente está aqui num momento muito especial, né? É verdade. Essa homenagem de um ano sem Rogéria, inclusive eu estava me recordando que nós tivemos vários episódios, eventos, momentos impressionantes e importantes. A primeira vez que eu cantei na TV Rio, que foi a primeira vez da minha vida, a Rogéria estava com maquiadora e eu com 15 anos, ela com 16. Depois fizemos shows para a Ducal com Jojo Soares, cantando como artista maravilhosa. And forevermore, that's how you say. That's why, darling, is incredible. Núbia, Núbia. Passei um batom vermelho, fui ser estrela em Paris. A Paris. Je suis
Eu sou amiga da Rogéria, eu trabalhei na SBT de maquiador e ela era contratada na época, então nós ficamos muito amigas. E a vida toda, ela ama minha mãe, ia comer comidinha da minha mãe em São Paulo, porque eu sou paulista. E o último show dela em São Paulo foi comigo no Bibi Ferreira. Então a gente tinha uma amizade muito forte. E pra fazer esse número, foi o número da minha vida que eu mais sofri, que eu mais chorei, que eu mais derramei lágrimas em casa. E ligava pro irmão dela, Flávio, ele, calma, irmã, vai dar tudo certo. Porque cada vez que eu ensaiava assim, escovando o cabelo, sem a peruca, né, só fazendo, quando eu virava o cabelo assim, que eu me olhava no espelho, ai, só de imaginar na emoção das pessoas, entendeu? Se atingiu você, atingiu ele, eu tô feliz. Você realmente, você é... Eu vi ali no palco a Rogéria. Foi uma luz que você não tem noção. Olha, eu acho que ela tava presente, porque no camarim... Eu também. Uma hora eu tava de óculos, assim, arrumando um negócio da roupa, as bichas, bicha, parece ela de óculos. Bicha, a gente te olha, parece a Rogéria. Então, eu acho assim, a gente como artista quer atingir isso. Se eu conseguir atingir, trazer ela pro palco e emocionar que nem a Isabelita chorando, pra mim, valeu todo o esforço que eu chorei em casa, entendeu? Pra fazer isso. Parabéns. Obrigado pra vocês, gente carioca, um beijo. Que bom que vocês estão aqui cobrindo. Tem muita gente boa ainda pra entrar. Com certeza, e você foi uma iluminada. Rogéria, parabéns. Viva Rogéria. Minha vizinha, né? No Leme. Então a gente é amigo a vida toda, porque eu moro no Leme desde muito jovem, menino, e ela a vida inteira também. Nos encontrávamos o tempo todo no Leme, mas nos encontramos especificamente uns dias antes dela morrer, em que ela se dizia preocupada, se ela tinha feito a coisa de forma bacana. E aí eu mostrei para ela que ela era uma pessoa bacana, que ela tinha feito a parte dela direito e que não importava a vestimenta, importava era a alma dela. E então a vida inteira, e talvez diferente das pessoas aqui presentes, eu encontrava com a Rogéria todos os dias à vontade, de chinelo, bermuda, ali andando no Leme comprando pão na padaria. Era uma grande amiga, mas deixou uma marca importantíssima e com certeza muita gente deve agradecer a presença dela e a marca que ela deixou aqui. Rude, um ano sem a Rogéria, o que, que você poderia dizer pra gente? Eu tirei o meu luto hoje, porque botei vermelho, porque era a cor que a Rogéria gostava e é a cor do espetáculo. Então, eu sofri muito durante todo esse tempo que eu sou amiga da Rogéria, desde 1965. Então, éramos amigas íntimas. E eu sofri muito. Agora, te juro, eu tirei o luto hoje, porque eu falei, quando eu for lá ver a homenagem à Rogéria, eu vou botar o vestido vermelho. Então, tirei o luto. Chorei, chorei, até ficar com dó de mim. Conta pra gente sua emoção nessa homenagem de um ano sem Rogéria. Rogéria não morreu, né? Rogéria é nossa, nosso amor, que está sempre presente como símbolo de... um símbolo de vitória. Porque ela mostrou que ela sendo aquela mulher, que ela nasceu mulher, ela nasceu homem, mas eu vi a Rogéria como mulher. A alma dela era feminina. E é grande amiga, grande artista, grande amiga. Homenageá-la é sentir um pouco mais da Rogéria viva. Fica com a gente, não troca de canal não. Muita emoção. Ela era amada por todas as famílias brasileiras e por todos os colegas, por todo mundo. Gente carioca diretamente do Teatro Rival. Agora é contigo, Resch, aqui, ó. Viva Rogéria! Eu não podia deixar de estar presente nessa homenagem à minha amiga geminiana, eternamente Rogéria. Rogéria, sempre. Salve, Rogéria! Rogéria vive! É sim! Recebe o bem!